Fala aí, galera! Beleza? Hoje tô trazendo mais aqui mais um vídeo de plantas versus zombie. E hoje eu já saí do Egito Antigo. E hoje eu já tô indo pro mar dos pirata. Pessoal, desculpa se eu fiquei muito tempo sem gravar vídeo, mas a gente conseguiu bater a meta. A gente conseguiu bater 170 inscritos. Tá, poxa, é gente demais. Galera, aí pra me ajudar mais ainda, já vai se inscrevendo mais gente. Se inscreva no canal e deixe o like e ative o sininho de notificações para receber todos os vídeos novos. Aí, bora lá ver o que é que eu posso pegar. Aqui, ó, a boca de dragão. Agora bora lá, girassol, como sempre. Bora lá, mais girassol. Assim, continuando, né? Essa dupla ervilha é apelona demais. Bora lá. Meu Deus. Eu nem acredito que eu já saí daquela fase lá. Bora lá, bota aqui uma dupla ervilha aí. Bota aqui na girassol gêmea. Bora botar um bafo de dragão. Um boca de dragão, quer dizer. Bora lá. Continuando. Ah, rapaz. Bora lá. Vai. De jeito eu vou perder. Vai. Não, vai comer minha planta. What? Pronto. Bota mais uma aqui. E vou encher de girassol. Do mais girassol, mais dinheiro. A horda final já tá se aproximando. E por enquanto ela não se aproxima, eu já vou aqui botando um monte de girassol. Ah, já consegui ultrapassar? Tá bom. Conseguimos uma cartinha. Bora ver qual cartinha é. Feijão mola. Empurra o zumbi para trás. Ou atrás ou para a água. Bora ver aqui. Bora pro próximo. Feijão mola vai ser útil. Não sei se é bom dar um reforço. Bora lá. Aí também vou pegar. Não, vou ter que pegar uma bem boa, uma bem cara. Eu vou pegar essa daqui, bem cara. Aí é ótimo esse reforço. E eu preciso. Bora lá. Bora
Eu fui burro. Rápido. Bora ver pra que esse feijão mola funciona. É, até que é top. Vai dar um. Aê, bora lá. Sim. Se eu conseguir proteger minha propriedade, eu vou conseguir. Bora lá proteger a propriedade. Reta final já tá se aproximando. É, já passei. Bora pro próximo. E último, né? Bora lá. Canhão, bora lá. Um, dois, três e... Onde é que tá? Onde é que tá? Ei. Já era. Não sei porque esses canhão dorme. Acorda, canhão. Até chegar aqui no meio vai ser difícil. Ah. Vai, canhão. Eita, poxa. Vai. Alguém. Eita, tá vindo uma fileira. Eita. Eles querem comer meu cérebro. Não vou deixar. Pô, algum canhão acorda aí? Dormiu que demais. Esses canhões são de coco, né? Canhão de coco. Canhão, acorda, rapaz. Tem que clicar no canhão pra ele funcionar. Ave Maria. Não! Ai! Eles vão comer. Não! Deixa, não, desse jeito não vai dar não. Não vai dar não. Tá, poxa! Meu Deus! Tá louco? É tanto assim? Meu Deus! Do céu. Meu Deus. Vai, acorda, canhão. Canhão? Vai, canhão, era só uma brincadeira, canhão. Vai, canhão, acorda aí, canhão. Canhão, canhão, acorda. Nós conseguimos. Conseguimos. Qual cartinha? A do canhão. Canhão de coco. Toque no canhão
para disparar um coco explosivo. Mas então, galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de Plant vs Zombie. Se vocês quiserem a continuação dos pirata, é só deixar muito like, tá? Um adeus e fui!